Pronto, começamos a gravar nossa aulinha. Não te esquece ainda, né? Mas está gravando agora. Hello para todos vocês. Good afternoon, né? Que é boa tarde. Então, como é que eu falo boa tarde? Good afternoon. Muito bem. Bom, o tio vai pegar aqui, vou compartilhar o slide com vocês. Calma aí, da nossa aulinha de hoje. Não sou professora, não. Bom, tem mais aqui. Tá? Vamos lá, vai. Aí, agora sim, agora veio. O tio vai baixar aqui para não atrapalhar o tio. Bom, hoje nós vamos fazer o quê? Deixa eu te ver aqui se parece que tem mais alguém querendo entrar. Tem, ó, um tanto de gente querendo entrar. Fernanda, Sofia, Vieira, Sofia, Stephanie. Stephanie. Sofia Vieira. Opa, estou falando de outra cor. Stephanie, Sofia Vieira. Quem mais? Que entrou aqui agora? Ah, esqueci o nome. Deixa eu ver aqui embaixo. Fernanda. Fernanda. Ok. Bom. Vamos ver se tem mais alguém aqui querendo lembrar. Não, por enquanto não. Galerinha, hoje nós vamos fazer o quê? Aquela revisãozinha. Hoje nós vamos trabalhar na folha para a gente poder treinar, para a gente fazer a nossa provinha, tá bom? Lembrando que essa atividade que vocês estão fazendo aí, ela também vale ponto, tá? Ela vai valer notas para somar junto com a outra tarefinha, viu? A gente soma tudo e dá a nota de vocês, tá bom? Mas vai ser fácil, tranquilo, o tio vai fazer aqui junto com vocês. Então presta bastante atenção para não fazer nada errado. Se tiver erro, corrigir, tá bom? Então bora lá. Todo mundo com a folha em mãos, é essa tarefa aqui, ó. Bem, deixa eu mostrar para vocês. Bom, hoje nós iremos fazer a revisão das Units 5 and 6, que é essa folha aqui. Tá com vocês essa folha? Hein? Sim ou não? Tá aí, tá em mãos, tá com você aí, sua mãozinha. Ótimo. E com ela a gente vai trabalhar. Oi, fala, meu anjo. É a que tem escrito, é a que tá escrito revisão, tá? Bom, vamos começar então? E o minimizar. Tá, vou, tô esperando. Professor, Marcos, boa tarde. Oi, Eu boa vou tarde. ver se eu encontro. Aqui tá aqui comigo, que o meu marido tinha separado, tá diferente dos desenhos que você tá mostrando. Deixa eu ver se essa outra tá aqui. Tá. Sei lá, Maria, desliga o microfone aí, minha filha. Deixa eu ver se tá ali naquelas. Olha a folha aqui, é. Bom, enquanto a gente espera a mamãe da Maria Cecília olhar ali, vamos conversando aqui. Então, pega essa folhinha, tá escrito aí, ó, o Units 5 and 6 Review, ou seja, revisão da unidade 5 e 6, tá? De hoje é essa. Deixa eu vou fazer o seguinte, não tem erro, espera aí. Calma aí. Davi Carvalho, a sua tá ok, Davi? Faz o dedinho pro tio, se tiver ok. Hein, Davi Carvalho? Ele tá certinho? Tá ok, sua tarefa? Isso, beleza. E a Isadora? Beleza? A sua tarefinha tá certinha aí com você? Ótimo. Maria Isabelle. Peraí, nós estamos achando. Davi tá aí, está ok? Eu vou te chamar assim. Ok. Ótimo. E a Fernandinha, como é que tá aí? Vai. Tá ok? Essa tarefinha tá aí com você? Sim, tá. E a Sofia Vieira? Não está aqui. Não estou achando. Oi, quem tá me chamando?
Tá escondido, então? Não. Tá aí dentro, não? Não. É cedido. No lugar do L. Gabi é Gonçalves. Professor? Oi. O meu marido que pegou no colégio, só veio essa, não tem essa que você está mostrando. Quem é? Só tem essa aqui, ó. Essa aí já é a avaliação. Essa é a avaliação. Pois é. Essa então nós vamos... eles não mandaram. Nós vamos fazer essa aí semana que vem. A frente do seu também não tem nenhuma de inglês. Professor, não tem nenhuma. Deixa eu ver aqui na sua. Espera aí, Maria. Vamos ver aqui. Aqui, Maria. Então, é porque seu pai que pegou errado. Aqui, ó. Achei. Aqui. Aqui, ó. Não, para. Aí, eu vou colocar junto. É porque ele misturou com a sua, meu filho. Bom, então, vamos fazer o seguinte. Deixa eu te explicar. Eu encontrei, tá na minha mochila. Ótimo, que beleza. Então, você encontrou, muito bem. Vamos fazer o seguinte. Oi. Pode fazer o cabeçalho. Já, quem está com a folha na mão, pode fazer o cabeçalho. Já põe o nome bonitinho. Aí o tio vai explicar para você o cabeçalho. Mas antes de eu te explicar o cabeçalho, deixa eu te explicar aqui. Se alguém tiver sem a folha, não precisa estressar nem ficar preocupado. Porque como essa aulinha está sendo gravada, é só depois pegar o vídeo e conseguir fazer ela novamente, tá bom? Eu vou fazer, então, com quem já está com a folha. Tá? Então, vamos lá, crianças. Ó, coloca aí, hoje é dia 15 de setembro. Ô, tio, então nós vamos sair, tá? É, quem então, é? A gente vai sair, porque... mas não tem a folha. Tá certo, tudo bem. Mas quem é que tá saindo? Fala para mim o nome aí, para eu poder marcar aqui. Sofia. Sofia Vieira? Tudo bem. Aí faz o seguinte, pega a videoaula, depois, aí ela consegue fazer tranquilo, tá bom? Tá, eu vou lá na escola agora. Obrigada. Ok, de nada. Então, vamos lá então, galera. Ó, Goiânia, 15 de setembro. Tá? Coloca o nome de vocês. Coloca aí o nome bonitinho. Aí aqui tem um negocinho escrito turma. A turma de vocês é B2. Coloca aí onde tem turma. Coloca B2. Oi, Isadora. Hoje é dia 15 de setembro. 15. Aí, lembrando que aqui onde tem a palavrinha turma, ó, eu tive até marcar aqui, ó, deixa eu pegar de vermelho, ó, aqui, você vai colocar B, ixi, tá grosso, não vai dar certo, não, deixa eu apagar isso aqui, ficou grosso, ficou, não funciona, aqui onde tem a turma, deixa eu... não serve, professor. B, de bola, 2, número 2. É ruim de escrever que esse trem aqui, outro trem ruim. Mas deu certo. B2 na turma. Tá? Professor Marcos Antônio. Oi, meu amor. Pode falar. Eu não. Será que eu posso sair da aula pra eu fazer no vídeo que tem seu? Quem é que tá falando com o tio? Fala aí. Deixa o tio achar aqui. Tem tanto... Ana Luíse. Ah, Ana Luíse. Ó, você quiser ficar vendo a aula, você pode. Você não tem a folha, você disse? Aham. Uhum. Agora, se você quiser assistir e depois pegar a videoaula depois para poder fazer, quando você tiver a folhinha, tudo bem. Pode ser também. Tá? Entendeu? Do livro? Hã?
Tem alguma coisa do livro? Não, hoje não vai ter nada no livro, hoje é só na folha. Então eu vou sair, tá? Tudo bem. Tudo bem. Tá, e você assiste o vídeo depois. Bye, bye. Um grande abraço para você. Bye, bye. Galerinha, então vamos lá? Vamos seguir? Colocou aí, fizeram o cabeçalho bonitinho. Bom, a primeira questão temos aí. Ó, eu vou passar questão por questão. Tá? Então vamos lá. Na questão número 1, tá escrito o seguinte. Mark the correct answer. Marque a resposta correta. Letra A. Agora todo mundo com o microfone desligado para ninguém atrapalhar, só vai ligar na hora de perguntar alguma coisa. Tá bom? Tita tá colocando todo mundo no silêncio para ninguém atrapalhar ninguém agora. Vamos lá. Letra A. What is the unit 5 talk about? Sobre o que a unidade 5 fala? A unidade 5 que a gente estudou, ela fala sobre music, sobre food ou sobre clothes. O que que a unidade 5 fala? O que que a gente aprendeu na unidade 5? Vou dar uma dica. Lá na unidade 5... Closet. Hã? Closet. Não é closet, não. Clothes. Fala clothes. Clothes. Muito bem, Fernanda. É isso mesmo. Então, a resposta da letra A é clothes. Vai marcar o X no quadrinho que tem clothes. Adora, presta atenção. Senão vai ficar para trás. Ok? Podemos ir para a letra B? Na letra B está escrito o seguinte. What is the unit 6 talk about? Sobre o que a unidade 6 fala? Agora é a unidade 6. A 5 falou sobre clothes. Beleza. E agora a unidade 6? Ela fala sobre food, sobre clothes ou sobre music? E aí, quem sabe me dizer? Quem lembra? Hã? Food. Muito bem. Food, Davi. É isso mesmo. Food. Então vai marcar o X no quadrinho onde tem a palavrinha food. Opa, deixa eu ver as horas aqui. 1h15, dá tempo. Vamos lá. Marcou? Podemos seguir? Então vamos para a questão number 2, a número 2. Bora lá? Questão número 2. Look in the word bank and write the pictures' names in English. Olhe no banco de palavras e escreva em inglês os nomes das figuras, ou seja, dessas roupas aí. Aqui tem os nomes em inglês, ó. Pants, skirt, dress, shirt, coat e shorts. Vai pegar esses nomes aqui e colocar nas figuras. Vou dar um tempinho para vocês colocar e aqui, daqui a pouquinho eu vou corrigir com vocês, ok? Então vai lá, vamos fazendo aí. Quando vocês estão fazendo, o tio vai pegar uma água. Qualquer coisa é só perguntar que o tio está escutando. O tio. Oi. Eu não sei como que é, vai escrever o vestido, a roupa de frio, a saia, a calça, o short e o casaco. Você não lembra? Não. Ah, então vai ter que esperar o tio corrigir aí. Calma aí. Bom, o tio tá dando tempo para ver quem consegue fazer sozinho. Vamos ver quem sabe fazer sozinho. Aqui eu tô vendo o Davi. Calma, um de cada vez. Fala. Pode falar, Isadora. Eu não sei escrever qual que é. Então calma aí que nós vamos escrever. Espera um pouquinho, que eu já vou pôr na tela. Tá bom? Beleza? Vamos lá então? Ó, galerinha.
Alguém aí sabe como é que fala vestido em inglês? Alguém sabe o nome do vestido? Dress. Muito bem, Maria Isabela. Maria Isabelle, dress. Dress. Então vamos lá, deixa eu colocar aqui a outra tela para vocês verem. Ó. Aqui tem a tela com as respostas. Vocês estão conseguindo ver? Isadora, Stephanie, está conseguindo ver aí? Sim, professor. Ó, aumentei aqui para ficar melhor. Ficou melhor? Ficou melhor, Stephanie? Isso daqui parece bonito. Aqui! Eu não tô conseguindo ver do outro lado. Tá, então eu vou diminuir para você ver do outro lado. Calma aí, deixa eu ver como é que eu diminuo. Aí, diminui, tá bom assim? É ótimo mesmo. Tá. Então tá, vou deixar aí pra vocês fazerem. Vamos lá. Ó, como é que... Enquanto isso, vamos lá. Vestido, como é que fala? Dress. Agora mesmo vocês vão falar comigo. Vai lá, escreve. Pode copiar primeiro. E aí, galerinha, tô conseguindo? Tá dando certo? Isadora, e aí, Isadora, terminou? Não. Então vamos lá, vamos terminar. Bom, então galerinha, ó, o vestido em inglês nós falamos dress. A camisa, aquela camisa de botões, né, que o homem usa, chama shirt. A saia... Skirt, calça, pants, o short, a bermuda, né? Calção que os meninos, até mesmo as meninas usam, shorts. E o casaco, coat. Tá? Se alguém tiver alguma dúvida, é só perguntar. O Tito tá aqui para responder. Oi, minha linda, fala. Terminei. Ótimo, parabéns. Vamos esperar um pouquinho os coleguinhas conseguirem terminar também? Tudo bem? Pode ser? Sim. Ótimo.
Oi. Terminei. Que bom, então. Ó, então a Isadora terminou, a Maria Isabelle terminou, o Davi Ataídes terminou, que eu tô vendo lá, ele levantando o braço. E a Fernanda terminou? O tio, que letra é essa daqui? Fala em qual figura que você quer. Aqui é o K, é o S, o K, o I, o R e o T. Tá? O S, o K, o I, o R e o T. Oi. Fala. Depois você vai pintar, tá bom? Na hora que a gente terminar, você vai pintar. Tudo tem que pintar. Fica bem bonito. Tá bom? É porque eu já quero pintar. Ah, você já quer ir pintando. Pode ir pintando enquanto a coleguinha termina. Na hora que terminar, na hora que a gente for para outra questão, aí você para de pintar, tá certo? Porque senão fica para trás, ok? Combinado? E aí, Stephanie, conseguindo? Tô te esperando, pode ir. Maria Cecília, tá ok, Maria Cecília? Podemos ir para seguir? Ótimo. E o Davi Carvalho, tudo bem, Davi? Podemos seguir? Stephanie, não te ouvi. Acabei. Ótimo. Então, vamos passar para o exercício número 3. Bora lá? Todo mundo, ó. O exercício 3. Match the food images to their names. Ou seja, ligue as imagens dos alimentos com seus nomes. Então, você vai ligar as figuras aí das comidas ao nome delas. Então, nós temos letra A. Pasta. Repete comigo. Pasta. Pasta. Letra B. Chicken. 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 Letra C. Meat. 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 Letra D. Rice. Rice. E letra E, beans. Beans. Então, agora vai pegar e vai ligar. O que, que é pasta? O que, que é pasta, gente? É macarrão. Então, vai ligar a palavrinha pasta no prato de macarrão. Bem fácil. A letrinha B é chicken. Quem sabe o que, que é chicken? Frango. Como é que é, Fernanda? Frango. Frango. Muito bem. E a letrinha C, a palavrinha é meat. O que, que é meat? Ninguém está lembrando o que, que é meat? Então, vamos deixar o meat para depois. Vamos ver. E o que, que é rice? Na letrinha D, rice. Arroz. Arroz. Muito bem. E a letrinha E, que é o último? Beans. O que é beans? Feijão. Feijões. É feijão. Então, ficou o seguinte, ó. Pasta. O tio colocou as setinhas coloridas para ficar diferente, tá? Mas o de vocês pode ser tudo de lápis de escrever. Ó. Pasta no prato de macarrão. Chicken no prato de frango. Meat no prato, na carne, ó. Quem não estava lembrando, meat significa carne. Esse treco aí, que é meio esquisito, é um pedaço de carne. Depois, rice é o arroz. E o beans é o feijão, ok? Tio, é pra pintar? Ó, é pra pintar sim, tudo é pra pintar. Enquanto o tio vai sair para entrar no próximo link,
Vocês podem ir pintando, tá bom? Eu vou entrar no próximo link para a gente poder continuar a nossa atividade, tá? Beleza? Então, até daqui um pouquinho. Vamos nos encontrar já, já. Deixa eu fechar aqui. Deixa eu parar aqui.